cadastro dos fundos de direitos das crianças e dos adolescentes deve ser feito junto à Secretaria de Direitos Humanos da Presidência da República. O cadastro é necessário para que os fundos se beneficiem das doações feitas pelos contribuintes nas declarações anuais de imposto de renda. Segundo o Estatuto da Criança e do Adolescente, os contribuintes podem doar até 3% do imposto a fundos com essa temática. O cadastro completo dos fundos vai ser encaminhado até o final de outubro à Secretaria da Receita Federal, que vai se encarregar de fazer os depósitos dos montantes doados. De Brasília, Isabela Azevedo.